ó. Vê se isso corre, não. Eu quero ficar olhando pra ela e pra ele. Traz a tua sogra aqui. Vamos desossar ela. Vai, vamos, vamos. Vou tirar uma foto, você tá. Então, pessoal, ó, quer ver? Deixa o pessoal... Ó, quer ver? Ó, é simples. Antes e depois. Antes e depois, ó. É muito lógico. Não existe árvore frutífera que a parte de baixo incomoda a tua barriga. Não, tem que estar livre. Interessante. Não, não existe isso. É verdade, perturba isso. Por quê? Ela já está sendo atrapalhada desde baixo. A planta, o tronco, primeiros 70 centímetros de qualquer árvore de fruta, ela quer só ela. Ela não quer 500 brotos ao redor dela. Tem que abrir a planta na parte aérea, não desde baixo. Isso aqui compromete a planta. Muito. Então, quer ver? Eu vou procurar de onde ela está vindo. Ó, eu vou tirar uma por uma. Aqui, achei essa guia aqui, ó. Ó, ó a minha mão, ó. Não olha, mãe, não olha. Ó, é uma cena forte. Eu vou tirar primeiro esse aqui, ó. Ó, eu tô tirando bem no... Ó, repara. Vocês vão ver com duas serradas se isso aqui bate na minha barriga ou não. Sabe aqueles que ficam redondinhos? Ó, cadê aquela barrigada? Ó, duas serradinhas só, nem mexi nela. Se você continuar agora ao redor, olha aí, você já entendeu. Não perde nada. Olha aqui, ó, uma embaixo, ó. Gente, não deixa toco, não. Ó, tira fora. Outra aqui, ó. Depois passa alguma coisa aí, né? Depois já pulveriza, né? É. Ó, tem formiga aí, ó. Eu acho que tem. Tá errado, colocaram folha no pé do tronco e o formigueiro. Tudo tá errado. A folha é longe do tronco. É 50 centímetros longe do tronco. Muita formiga. Não, tá não matando o pé. Tá matando o pé, ó. Ó o formigueiro aqui, ó. Por quê? Aqui é ninho de formiga, tá errado. Isso aqui tem que ficar um metro longe dela. Olha o formigueiro ali. Tá matando o pé dela, não tá nem percebendo. Puxa vida. Olha lá, nunca se amontoa a folha. É, depois vai ter que puxar, né? Tem que puxar. Olha lá, olha a formigada, olha lá. Olha, três serradas que eu dei. Já tô abrindo um pouco o tronco. Olha como já tem formiga matando o pé. E vocês não sabiam, não. Nem eu. Dá deixa o pé pra enxergar. Esse aqui, o peso pode... É, 360 graus, né? Esse galho aqui também, né? Vamos tirar, peraí. Sueli, você quer parar? Mas eu tô querendo que você tenha... Aprende Semana que vem nós vamos lá na casa dela, no quintal. Semana que vem no quintal dela. Eu tô brincando. Vamos ver a motosserra. Ah, lá vai precisar. Ela tá... Vai, lá vai precisar. Ela tá sendo educada. Não, Sueli. Eu adorava que você ia contar. Essa aí. Amiga. Ela tá procurando alguém pra fazer... Eu não acho ruim não, pode ir. Eu vou adorar. Repara aqui, ó. Rente, nada de deixar toco. Tá. Toco traz doença. Ó, nada de toco, ó. Tá. Olha, 3, 4, 5 serradinhas, tô limpando o pé, tá cheio de casca, tudo errado. Fica formada, né? Fica cuidada. Olha, o pouquinho que a gente tá fazendo de brincadeira... Já mudou. Então, quando você abrir mais ela, tirar a casca, ó, todas essas porcarias aqui, ó. Então eu limpo toda ela. Toda ela, ó. Isso não interessa. O que vai fazer com isso? Porque a fruta de jabuticabeira é daqui, ó. Não nesses galinhos michuruca fininhos. Olha lá, Agora abri lá de lá. A gente vai fazendo aos poucos, ó. Tô olhando, tirando. Alguns vai com canivete, com uma tesoura, outros é com serrote. Ó, olha aqui, ó. Eu quero isso. Aqui vai dar jabuticaba, se tomar sol. Ó, olha lá. Ó. Olha, eu quero uma guia livre. Eu quero uma guia livre, outra. Olha isso aqui dentro, ó. Olha que bagunça. Tá tudo errado isso aqui, ó. Olha lá. Ok. Já tá abrindo. Aqui parece que era um arbustinho, porque ele fica redondinho. Ó, nós estamos só brincando, hein? E ele tá. Ele vai precisar abrir no meio. Não, aqui tem que dar 3, 4 serradas bem grandes, tem que ter 3 mil aí dentro. Tô fazendo só por fora por enquanto, ó. Isso não me interessa. Não vai dar jabuticaba aí? Vai dar jabuticaba aqui?
Eu vou fazer o que com isso aqui? Nada. Minerva, ó, vem daqui, né? Ó. É, vamos tirando, vamos tirando. Olha lá embaixo. Tudo errado. Vocês já viram como tá tudo errado, ó? Por que que eu vou tirar isso aqui? Pra chegar perto do... Não me interessa. Já brincava, tem que dar aqui, ó. Não nos galinhos mexeruquinha, no chulé. Não adianta chulé. Ó, olha aqui, ó. Aqui, olha, aqui nós temos esse. Este que tá aqui no meio de tudo. E um bonito aqui. Aqui tá muito empaçocado. Fica com bonito. Então, ó. Esse galho aqui, ó. Que tá aqui, ó. Eu vou tirar ele, porque aqui já tem um bom e um na frente. Aqui tá tumultuado. Vocês tiraram foto de papo antes dele? Tem. É verdade. Tenho. Ó, olha. Olha a diferença, ó. Estamos rodeando devagarzinho, olhando, tirando. Ó, isso aqui não interessa, que aqui não dá jabuticaba. O que eu vou fazer com isso? Não quero. Eu quero os troncos principais. Jabuticabeira é o tronco principal. Aí, aí você vai olhando, vai olhando. Olha isso aqui, ó. Repara isso aqui, ó. O que você está fazendo aqui? Está tumultuando. O que que faz isso aqui? Está roubando. É, aqueles de baixo também, né? É. Aqueles grandões lá de baixo. Diga, você fica quieto. Aí vai chegar. Não, eu percebi agora o que ele está falando e estou vendo a diferença do que é. Está com cara de jabuticabeira agora. Antes estava com cara de... Puxa, pé, ó, repara, até agora, umas 6 ou 7 serradas... É outra, ó, estou fazendo a parte de baixo, ainda vamos olhar, mas estou só fazendo um pouco. Olha a diferença, o que está a planta aqui e olha o que está atrás. É. Você acha que a planta quer ficar assim ou ele está pedindo um serrote? Serrote. Serrote nela. Não, não é visível? Não é visível? Então, depois que faz, é visível. Não. Ó, as formigas, ó. Olha a criação de formiga, ó, só porque encostou no tronco. Tá errado. Tá. Faz um favor pra mim. Tem cal aí sobrando, não tem? Um pouco de cal? O cal, cal virgem, cal. Ela que já queima. Pasta, né? Deixa eu jogar cal aqui em volta. O Virgílio deu, aquele saquinho ele deu pra nós. É, vou jogar só 2 punhados. Puxa isso, abre a coroa, bem pra trás, ó. Ó que bela criação. Cuidado com a formiga pra não subir aí. Vocês estão vendo quantas jabuticaba no chão andando? Essas imóveis. Tá vendo? Por que tá criando formiga? Umidade, falta de sol e amontoeira de folha no tronco. É tudo que a formiga quer. E ninguém. Ela esconde, esconderijo. Opa! Cria isso. Segura aqui. Isso é pior. Ó, ela tá abrindo ela. Eu vou fazer aqui acabar com a graça da formiga. Eita, cara. Acabar com a graça dela. Você sabe o que a planta está falando agora? Ah, ora, vocês criaram vergonha depois de 10 anos, 15 anos. Pelo amor de Deus. Ela está falando assim, pô, Sérgio, ainda bem que você veio. É. Alguém ouviu minhas orações. Ó, tá vendo? Olha, por exemplo, aqui, ó, tira tudo para não montar bicho, ó. Uma porcariada aqui. Olha, aqui nós temos 2 alternativas. Repara. Vocês acham que é errado se eu metesse a serra aqui atrás, ó, para tirar tudo isso e deixa esse? É porque tá muito caído. Tá na cara. Ela tá pedindo para meter a serra. Não é correto meter a serra aqui, tirar esse e deixar o bonito de trás? Vai olhar, imagina ele sem ele. A planta começa a ficar certinha. Aí você tira 2, 3 galhos de dentro, abriu o meio um pouco de sol e agora pega só na lateral. Fazendo churume, etc., vai dar carga de fruta daqui 6 meses. Não tem como não dar fruta, não tem. Né? Então, primeiro tira os pequenininhos aqui, ó, tudo que não presta. Será que ele não tá ficando lindo? À noite ela vai falar. Você tá vendo como você tá começando a perceber que a planta pede e você fala ela tá bonita? Você está falando a mesma coisa que o pessoal lá em Presidente Prudente, quando metia a serra nos limões, que eles ficaram tudo verde, azulado de medo. Depois que a planta ficou em ordem, eles falaram, nossa, como ela está legal, ela deve estar bem bacana agora, porque nós estamos vendo que ela está mais bonita. Eu falei, ah, agora vocês estão entendendo. Agora vocês estão entendendo. Ó, aí com outra ferramenta, os galhos menorzinhos, que faz sombra, que não tem nada a ver, você vai limpando a planta. Tá tudo empaçocado aqui. Por que isso? É. Onde é que dá jabuticaba? Nos galinhos pequenininhos ou aqui? É, então você mantém ele, organiza ele.
Aí. Depois passa a calda bordalesa, tudo vai corrigir, vai limpar, vai ficar mais sadia. Churume vai dar mais adubação, mais energia para ela. Ó, fazer o que com isso aqui? Isso aqui é foco de doença. Aí. Fazer o que com essa porcaria? Aqui. É limpeza. É tronco principal, somente. Ele dá fruta aqui, ele não dá fruta ali. É aqui ele dá, ó. Aqui, ó. Ó. Você tem que ajudar a planta. Ó, tudo isso aqui, você vendeu. Agora ali vai precisar pôr um setor. Ó. Repara, fazer o que com isso aqui? Nada. Olha, nada. Fazer o que com essa porcaria aqui? Nada. Tira rente. Nada de toco. Ó, tá abrindo. Eu tô começando a olhar já lá dentro. Eu quero dar uma tirada aí dentro para entrar sol dentro. Então a gente vai tirando aos poucos, analisando a planta, ficando bem atento para você não tirar o que é errado. Tudo aquilo pequenininho tira, né? Ó, essas porcarias não interessam. Eu quero os galhos que vêm pro teu nariz, ó. Que vem para fora, não que tá para dentro. Fino. Olha aqui, ó. Agora eu vou ver. Vou tirar, ó, por exemplo, ó. Olha esse galho aqui, ó. Não tá para dentro? Tá. Não tá lá dentro? Vou tirar ele aqui primeiro. Os daqui eu vou deixar depois. Primeiro eu tiro um pouco e estudo a coisa. Ó. Sempre tira o que tá para dentro. Sim, primeira coisa, para você enxergar, porque o que tá para dentro é morto. Olha o outro para dentro aqui, ó. Tá. Ó, aqui eu vou dar três serradas, vocês vão ver como ela vai abrir. Vocês vão ficar falando, nossa, como pode? Ó, tô olhando. Eu já vi uma porcaria aqui também, ó. É, eu também vi. Ó, já vi, vou tirar aqui embaixo, ó. Deixa eu te dar a volta. Pega o lugar. É, tá cruzando, tá tumultuando. Por que tumultuar? Tumultuar já chega a Brasília. Ó. Ela veio para São Paulo hoje. É, que bom. Ó. Olha, cadê? Olha, tá aos poucos, eu tô fazendo devagar, para vocês verem que não se poda de uma vez nem com motosserra. Não se chega com motosserra e detona, não é isso. Poda, a poda vai recua para trás. A poda é uma coisa pensada, estudada. Não é brincadeira você podar, você tem que estar preparado para podar, não pode estar nervoso. É verdade, você tem que estar concentrado. Ó. É um prazer podar. É, para quem... Eu gosto. É. Deixa comigo. Ó. Isso aqui tá para lá, não me interessa. Ó, ó o que eu quero, ó, repara. Ó, ó. Aqui não tá vindo para cá? A parte de baixo eu tiro. A parte de baixo, ó. Virando para lá, ó. Tirei o vício dela. Ó, continua para lá. Por enquanto é isso. Ó, esse aqui não tá indo para dentro? Tá. Esse por enquanto eu deixo, mas esse não tá bem fora? Tá. Primeiro eu tiro os que tá bem fora. Ó, ó, tô vindo por etapa, ó. Tô indo sem pressa, tô olhando, dando a volta. Ó, mais outra porcaria aqui. Ó, ó, tô olhando. Aqui agora eu vou com as partes menores, vai com a tesourinha que tá no teu bolso. Ferramenta certa, ferramenta limpa, nada de bagunça. Ó, tô tirando tudo rente, ó. Não deixa o toco, ó. Ó, ó. Rente, ó, ó, ó.